23 de outubro de 2017. Isso não é um bilhete suicida. Eu não sei o que vai acontecer depois, então só posso contar o que aconteceu antes. Todos vocês conhecem a lenda, a rima que as mães cantam no aniversário da cidade de Manaus. Se no dia festivo blasfemar contra a fé, Jefferson Pérez vai te puxar pelo pé. Pensei que era só mais uma bobozeira cristã, coisa que nos obrigam a decorar para ter medo de Jesus e coisa assim. Então quando perdi a aposta, não me incomodei tanto em pagar a prenda. Mas todos sabem como um cemitério pode ser tenebroso. A crendice parecia mais boba quando você para pra pensar que a alma de um político viria te assustar no aniversário da cidade por uma blasfêmia. Então, no fundo, eu sufoquei um riso. E assim foi mais fácil queimar o crucifixo feito de madeira na frente do anjo que marcava o lugar de descanso de Jefferson Pérez. Isso foi há exatamente um ano. E sinceramente, não sei o que vai acontecer hoje, porque vocês conhecem o resto da rima. Mas se for fazer, no ano seguinte ele vem por você. Brincadeira de criança, parece, mas eu não fiquei tão certo. Os sinais começaram a aparecer, e só sendo muito burro para chamar de coincidência. O gosto de cinzas na boca. Este só foi o primeiro de muitos que se passaram ao longo dos meses seguintes, mas a coisa piorou quando veio a sensação constante de que alguém me seguia, sempre pelo canto dos olhos. A polícia me expulsaria se eu denunciasse uma sensação. Foi em setembro que percebi que a situação já estava insustentável. Eu sei o que fiz, e sabia quem tinha feito aquilo. Não podia recorrer à polícia, mas sabia que precisava de ajuda. A cartomante da esquina de casa me devia um favor por ter ajudado o filho dela a se esconder da polícia, e eu sabia que ela não era dessas trambiqueiras a qual estamos acostumados. A mulher tinha poder de verdade e sabia das coisas. Ela me instruiu a fazer minha própria proteção, a rezar, e quando eu perguntei para quem, ela só me respondeu: para todo mundo. Confesso que esse cheiro de coisa sagrada me tranquiliza, e já é meia-noite do dia 28. Se algum morto fosse sair do túmulo para me pegar no aniversário da cidade, já teria feito isso. Talvez fosse só coisa da minha cabeça, e amanhã, quando der play desse áudio, só ache graça. Someone's always watching me. Someone's always there. When I'm sleeping, he just waits and he stares. Where are you going? Why won't you stay? They might be scared of you, but I just want to play. He has no face. He hides with the trees. He loves little children when they beg and scream.